Tá com o microfone fechado aí, Ana? Ela? Dona Celina, tem um desenho aí na sua tela de um microfone. Clique nele, por favor, para a gente poder ver. Ele parece uma espiga de milho, Dona Celina. Pronto. Isso. Só, não, só um instante. Oficial, o réu é o banheiro. Ali. Quando ele voltar, fica ali na porta para ele não entrar na sala. Peça para ele ficar sentado ali fora, esperando, viu? Que ele não vai entrar na sala, não, para acompanhar esse depoimento. Certo? Dona Celina, a senhora escuta? Dona Celina, a senhora escuta? Sim. Tá. Tá ruim para a senhora ouvir aí, é? Tenta aumentar o volume do seu celular. Tá, dá para ouvir. Dá para ouvir? Pronto, então Tá. vamos começar a gravar, seu Francisco, por favor. Dona Celina, bom dia novamente. A gente vai começar seu depoimento, tá bem? Tá. Me diga seu nome completo, por favor. A Celina Félix Gomes da Silva. Tá, a senhora já foi ouvida anteriormente nesse processo, Dona Celina? Sim. Já, né? Com o juiz, promotor, defensor, na audiência? Na Não audiência? lembro, mas já teve uma audiência. Já, mas a senhora lembra se tem um juiz nessa audiência? Juiz, juíza? Não lembro. Não lembro porque já está com tempo. Tá, então vamos lá. Me diga o nome do seu pai e da sua mãe, por favor. Elino Ferreira Gomes. E sua mãe? Terezinha de Jesus Félix Gomes. Certo. Qual é a sua data de nascimento? 19 de 3 de 70. A senhora é natural de onde? Terezinha. Qual é o seu endereço, dona Celina? Acre 566 Ilhotas. Terezinha Aqui em Piauí. Teresina mesmo, né? Sim. Certo. Dona Celina, a senhora é parente, amiga ou inimiga do Bruno Oliveira? É, a mãe dele, era minha sobrinha, né? Porque se for, era meia sobrinha. Que a mãe da mãe dele era filha do meu pai. A mãe da mãe dele era filha do seu pai. A senhora era tia da mãe dele. Como? A senhora era tia da mãe dele. É, eu era tia da mãe dele. Meia tia, né? Porque era só por parte de pai. Certo, tá bem. Não tem parentesco legal que afaste o compromisso. Fora isso, havia algum tipo de amizade muito próxima entre a senhora e o Bruno? Não? Então a senhora vai ser ouvida na qualidade de testemunha, tá certo? Fica comprometida a dizer a verdade do que souber e for perguntado sob pena do crime de falso testemunho, tá certo? Tá bem? A senhora conseguiu entender? É porque aqui eu estou perto do aeroporto e tem horas que eu não ouço, porque passou o avião. Pode você disso, por favor? Tá, eu estou dizendo que a senhora vai ser ouvida como testemunha e fica comprometida a dizer a verdade do que souber e for perguntado sob pena do crime de falso testemunha, tá certo? Sim. Pronto. Eu vou passar a palavra para o promotor de justiça, depois para o defensor, para eles fazerem algumas perguntas, tá bem? Tá bem. Doutor Ubiraci, com a palavra, pode ficar à vontade, doutor. Bom dia, senhora. Já está me ouvindo? Sim. No dia que ocorreu esse fato, a senhora se encontrava aonde? No momento que ocorreu, eu tinha um Sérgio Celso, aí um restaurante, lá no Denox, onde meu esposo trabalha. Aí a mãe dele, eu estava lá. Aí ele tinha passado lá, tinha pego o bebê e tinha levado para casa da minha mãe, e a mãe dele ficou lá. Deixa eu E só desde quando interromper a ele senhora, ficou lá? por favor. Quando a senhora, eu pediria à senhora, quando a senhora se referir a alguém, diga o nome dessa pessoa, porque nós não conhecemos. Então, se falar ele passou, ela passou, Ah, diga quem tá. foi ele ou diga quem foi ela.
Obrigado. Pode seguir. Pode continuar. É, assim, quando eu soube, eu vou repetir, quando eu soube, eu estava no restaurante que eu tinha no Denox, onde meu esposo trabalha, e o Bruno tinha passado lá e pego o bebê. E a mãe dele ficou lá. Deixa eu lhe A mãe do interromper. Bruno. Deixa eu lhe A interromper. mãe do Bruno ficou lá no restaurante que eu tinha no Denox. E o Bruno pegou a criança e levou para casa da minha mãe. No Ilhotas. Certo. A senhora é filha da dona Terezinha. Sim. Isso. Ele passou lá no Denox, no restaurante. Ele, Bruno, ele passou juntamente com a criança e a mãe da criança, dona Socorro, ou ele passou só com a criança? Quando o Bruno chegou no restaurante, a mãe dele estava lá com a criança. Aí ele pegou e levou para casa da minha mãe, dona Terezinha. E ela continuou lá, porque era, tipo assim, às vezes, parece que era um dia de sexta-feira. Aí às vezes ela fazia algum serviço assim, de faxina, e ela ficou para fazer esse serviço. E ele pegou a criança e levou. Mas quando ele chegou lá, ele não chegou com a criança. Certo. Então, ele não chegou com a criança, mas passou lá no restaurante próximo ao Denox para levar a criança à casa da avó, no caso, a mãe da senhora, dona Terezinha. É isso? Confirma? Isso. Sim. E ele justificou, ele disse o porquê queria levar a criança para a casa da avó. Né, ele disse, o Bruno disse que ia levar a criança para guardar a mãe dele, né, para levar ele para lá, para dar um tempo, né, para dar um tempo enquanto a mãe dele ia para lá também, para casa da minha mãe, porque, tipo assim, a mãe do Bruno, ela, como eu lhe falei, gente, como eu já falei, ela fazia assim, quando terminava, ela às vezes. Ela fazia esse serviço de faxina, ajudava, a gente ajudava ela ajudava a gente. Mas isso era não era com frequência. Aí ele foi para cá, levou ele, disse que ia levar ele para casa da minha mãe para guardar a mãe dele. O Bruno ia levar o bebê para casa da minha mãe para guardar a mãe dele, a Socorro. Entendi. Então, aqui para ficar mais claro, o Bruno levou a criança para casa de Dona Terezinha, avó da criança e mãe da senhora, e a Dona Socorro, mãe da criança, ficou lá no restaurante juntamente com a senhora e o seu esposo. Isso? Ela ficou lá para fazer um serviço de faxina, ajudar no restaurante, seria isso? Sim, ela ficou lá. Certo. E o Bruno falou que ia deixar a criança lá, iria voltar ou não? Não falou isso. Não, ele não falou nada. Ele só disse que ia levar ela para a criança para lá para guardar a mãe dele. Tá bem, entendi. Quando a dona Socorro, mãe da criança, terminou o seu serviço, o serviço que ela fazia no restaurante lá no Denox, e me parece que por volta de 16h30, confirma? Afirmo. Ela disse alguma coisa em relação ao Bruno e à criança? Não disse, não falou nada. Porque quando a senhora prestou declarações à polícia, mais precisamente no dia 26 de fevereiro de 2009, a senhora diz aqui, a autoridade policial, eu estou com as declarações da senhora aqui na minha frente, a senhora disse que por volta de 16h30, Socorro comentou que seus filhos estavam atrasados e que não confiava em Bruno tomando conta de Moisés. Confere? Não, mas isso aí ela confere, isso aí ela falava sempre, isso aí são detalhes.
Porque, tipo assim, já faz, tá com tempo, mas ela não confiava porque ela achava que ele, tipo assim, ele não tinha paciência pra cuidar da criança, tá entendendo? Isso aí confere, ela comentava, ela não comentou, não foi só nesse dia, sempre ela comentava. Certo. Essa questão, a senhora não é aqui da área, dona Acelina, mas apenas para dizer à senhora que os detalhes também nos interessam. E às vezes os detalhes interessam mais do que qualquer outra coisa. A senhora não sabe o quanto esses detalhes são importantes para o Ministério Público. Então, ela não confiava, porque o que se extrai daí é que ela não confiava no Bruno na companhia ou cuidando do Moisés. É isso? Ela comentava que ele não tinha paciência. Certo? Ele não tinha paciência para cuidar do menino. A senhora sabe dizer por que ele não tinha paciência? Não, ela só dizia que ele não tinha paciência. Realmente ele era assim, ele era tipo assim, estressado, ele era assim, ele era porque desde então eu não vi mais, né? Mas ele era assim, muito impaciente, era uma pessoa impaciente, estressada, ele não tinha paciência de forma alguma. Ele era assim, todo menino chorava, ele não tinha paciência de acalentar o menino. Essas coisas assim, entendeu? Entendi. Quando o restaurante fechou, a senhora se recorda qual foi a hora? Não. Mas eu creio que já foi depois das 4h30. Certo. Quando o restaurante fechou, a senhora foi para onde com seu esposo, com seu marido? Só que eu lembro, eu fui. Não, nós fomos avisados. Como? Eu acho que era de 5 a 5h30 quando me avisaram. Avisaram de quê? Do que tinha ocorrido. E a senhora ainda estava no restaurante? Ou eu estava lá ou eu estava comigo. Eu não lembro muito bem, mas eu não tinha chegado em casa. Aí, só que ela saiu antes de eu fechar, ela saiu. Ela quem? Só que ela eu lembro que ela saiu antes. Ela antes de quem? Mim. Ela quem, dona Acelina? A Socorro, a mãe dele. Ah, sim. Saiu e foi para onde? A senhora sabe? Ela saiu e rumo à Zona Norte. Ela foi para casa da dona Terezinha, sua mãe? Não, ela não foi. Quando a gente ficou sabendo, aí meu esposo pediu um colega dele para ir em direção às ruas que ela tinha ido. Ela saiu do Denox rumo ali e indo para a Zona Norte. Aí a pessoa foi de carro ou foi de bicicleta, eu não lembro muito bem. Aí eu sei que então encontraram ela numa rua, aí foi que ela voltou e foi para a casa da minha mãe. Só que quando ela chegou lá, eu e meu esposo, nós fomos imediatamente lá para casa da minha mãe. Quando a senhora chegou na casa da sua mãe com seu esposo, qual foi o quadro que a senhora se deparou lá juntamente com ele? Quando eu cheguei lá, a criança estava em cima da cama, dentro do quarto, e vários vizinhos, né, tinha muita gente, e a criança já estava morta. E ele estava no quintal, totalmente descompensado. Totalmente descompensado ele estava. Descompensado? Ele, Bruno. Descompensado, nervoso. Ele estava totalmente descontrolado. Certo. Está melhor. Ele estava na cozinha. Certo? Aí, logo depois, o colega que o meu esposo pediu para ir atrás dela, trouxe, logo ela chegou. Aí quando ela socorro, mãe dele, né? Aí quando ela chegou, ela entrou no quarto, aí ficou perto da criança,
Só que ele não entrava muito não, né? Ele estava muito nervoso, muito agitado, ele estava muito descontrolado, né? E ela chorando lá perto da criança. Aí foi assim, aí Ela quem? ela, socorro, mãe dele. Certo. Socorro, mãe dele. É, mãe do Bruno. A senhora ouviu ela dizer lá o que foi que você fez? Ouviu ela dizer isso para o Bruno? Ouvi. E ele respondeu o quê? Eu não lembro o que foi que ele disse. Sei que ela falou. Ela perguntava para ele, sim, o que era que ele tinha feito. No momento, lá na casa da minha mãe, ele quase não falava. Ele estava totalmente controlado. Eu não lembro agora do momento, porque já Certo, faz muito tempo. certo. Ele disse para a mãe, como foi que a criança morreu ou se a criança foi morta? Ele falou lá para a mãe, quando chegou, e para o pessoal, antes de eu chegar aqui, tinha levado ele para dar banho lá no quintal da casa da minha mãe, e lá ele teve um problema cardíaco. Foi isso que ele disse para ela. Isso na hora que ela socorro, na hora que a socorro, mãe dele chegou. Foi isso que ele disse para ela, naquele momento que ela chegou. E Certo. disse para os demais que estavam lá, para todas as pessoas que estavam. Então a justificativa dele foi que a criança teve É. um ataque cardíaco, problema cardíaco. Isso, um ataque cardíaco. Certo. O SAMU foi chamado, a senhora sabe dizer? Não, eu não lembro do SAMU lá, não. A senhora não lembra? Não, eu não lembro do SAMU, não. Eu vou recordar, senhora. Eu sei que são 14 anos que o fato ocorreu. Mas a senhora disse para a autoridade policial, dias depois que esse crime ocorreu, que isso é que a senhora diz aqui, que encontrou o médico e as enfermeiras do SAMU lá na casa da sua mãe. A senhora diz aqui. A senhora se recorda agora? É porque o avião passou. O senhor pode repetir? A senhora disse aqui para a autoridade policial, no dia 26, do mês de fevereiro de 2009. O crime foi no dia 20. A senhora disse no dia 26. A senhora foi ouvida no dia 26. E numa passagem aqui, eu estou com as suas declarações aqui na minha frente. A senhora disse que encontrou o médico e as enfermeiras do SAMU que orientaram que chamassem o IML. A senhora se recorda agora? Oi. Recordo. Recorda? Recordo, sim. Eu recordo que foi chamado o. Ou quando eu cheguei, ou foi após, eu lembro que tinha, parece que tinha mesmo. O SAMU estava lá. Sim. É porque eu já faz muito tempo, mas eu lembro que tinha realmente. E a senhora se recorda que o médico deu o telefone do IML para que pudessem, a família, pudesse ligar para o IML para pegar a criança? Depois, naturalmente, que o médico constatou que a criança já estava morta. Sim, é, eles constataram que a criança estava morta, né? Então, tipo assim, aí eles disseram que no outro dia, pela manhã,
ele ia ser levado para o HUT, né? Para o HUT. Para fazer, eu não sei se era para dar o óbito, uma coisa assim. Porque não levaram o corpo da criança. Né? Não levaram. O caixão já foi para lá, para casa da minha mãe, já foi tudo para lá. Levar para o HUT, a criança estava morta já. Não. Eles disseram que no outro dia, tinha que levar para o HUT para poder dar o óbito, o corpo da criança. Eu lembro que aí só que a criança não foi para o HUT, a criança foi para o IML. Mas eles disseram que era para. Porque, tipo assim, eles não levaram, porque geralmente levam, mas não levaram. Só constataram a morte da criança, né? Tudo, constataram tudo lá, a morte da criança. Aí veio o caixão, veio a funerária. Eu lembro disso. Mas foi o médico que disse que tinha que levar a criança para o IML. Confere? Acho que sim. Sim. A senhora se recorda se alguém ligou para o IML para que pudesse. Não ligou. No outro dia, quando foi lá um carro, eu não lembro se era do IML ou era do. Da funerária, foi da IML, foi pela manhã, que era para levar o corpo para ver esse negócio do óbito. De manhã, aí eu falei que não, que a criança ia para o IML, porque a criança não tinha sido morta, não estava na morte da criança, não tinha sido uma morte, não tinha sido a criança não tinha morrido do coração. Não teria sido Aí morte foi, natural, isso? sim, de morte natural, eu falei que não tinha sido, eu falei de manhã, tinha cedo, mas era no máximo 7 horas, eu não me recordo, mas não era mais do que 7 horas da manhã. Porque o corpo da criança foi velado na minha casa. Nós levamos, eles queriam que o corpo da criança fosse levado para a casa deles. Aí eles insistiram, a gente estava indo. E no caminho, eu e minha irmã resolvemos, nós íamos no carro e a funerária levando no. E eles iam com a gente no carro da minha irmã. Ele, Aí eu disse: eles não, vamos quem? levar para ser Eles velado quem? lá em casa. E nós voltamos com o Eles corpo quem, lá para minha dona? casa. Eles quem, dona Acelina? A Socorro e o Bruno. A Socorro e o Bruno, a mãe e filho, iam no nosso carro, porque eles queriam que o corpo fosse velado na casa deles. Aí no caminho, como nós já estávamos no caminho, eu disse que não, vamos voltar, vamos velar lá em casa, até porque eu disse que a casa deles lá não tinha espaço. Aí nós voltamos com o corpo lá para minha casa. Aí o corpo foi velado lá em casa, Onde era a casa lá da na minha senhora? casa. Onde era a casa da senhora? No mesmo lugar que eu moro hoje, no Ilhotas. Milhotas. Foi velado lá? Foi velado lá em casa, lá na minha casa. Certo. A senhora falou agora há pouco. Se eu entendi errado, pode me corrigir. A senhora disse aí numa passagem, se é que eu entendi assim. Que depois que o corpo estava lá para ser velado, a senhora teria dito: não, ele irá para o IML, porque a morte não foi natural. É isso que a senhora falou? E como é que a senhora sabia que a morte não era natural? Como é que a senhora soube que a morte não teria sido natural? Foi porque quando nós levamos o corpo de volta lá para casa, eles ficaram no quarto da minha filha. O Bruno e a Socorro estavam no quarto da minha filha. Aí eles começaram a conversar de porta meio. Às vezes eles fechavam a porta e às vezes a porta ficava entreaberta. Aí eu comecei a perceber, eu e as outras pessoas que estavam lá, né, começávamos a perceber que eles estavam, ele estava muito nervoso, e ela conversando com ele, e tipo assim, aí a gente começou a achar o jeito deles, da Socorro e do Bruno estranho. Entendeu? Eles não iam lá até o corpo da criança. Eles todo o tempo conversando, nervoso, os dois dentro do quarto. Eles, Socorro e Bruno.
A Socorra, Socorro e o Bruno, mãe e filho. Todo tempo dentro do carro, quarto da minha filha. Então, nós achamos a atitude dele, eu achei, vou falar por mim, muito estranha. Aí eles, quando for, aí 10 horas, eles foram dormir. Aí, eles não velaram a criança. Nós que estávamos velando a criança, quando eu peguei na criança, eu achei o abdômen dele, da criança, muito mole, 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 mole. Aí estava mole demais aqui, eu pegava e olhava e as pessoas que estavam também, né? Mas eu estou falando por mim. Então eu achei muito mole, eu não vi assim, não tinha nada roxo nele, as unhas, para ter sido uma morte repentina, cardíaca, né? Como eles disseram. E aí depois já lá em casa, antes deles dormirem, que era 10 horas quando ele começou a dormir, ela disse que ele tinha problema cardíaco. E chegou também uma filha dela lá, que tem o nome de Arcelina, que é o mesmo meu nome, e disse que a criança não tinha nenhum problema cardíaco. Aí, isso aí também foi uma das coisas que fez eu achar, né, que tinha alguma coisa errada. Por o fato de eles voltar nervoso dentro do quarto, por eles não saírem de dentro do quarto. E aí, quando a gente entrava, ele estava conversando muito baixo, baixinho. E aí, depois, também, eles foram dormir 10 horas, não foram até o corpo. E eu achei muito mole, o abdômen dele estava mole, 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 da criança. E não vi nada roxinho. Aí foi que quando chegou um carro, eu não lembro se foi do IML, não tenho certeza, porque está muito tempo. Aí eu disse, agora a gente vai levar... Nós não vamos levar o corpo para o que era para levar, era para o HUT, para dar o óbito, que naquele tempo era, disse que era assim. Eu lembro que era para levar para lá. Eu disse, não, nós vamos levar para o IML, porque essa morte aqui não foi uma morte natural. Certo. A senhora se recorda, a senhora disse a hora que eles foram dormir. Nós estamos falando do velório, na casa da senhora. A senhora falou que eles foram dormir às 10 horas, o que já é de se estranhar. Mãe e irmão indo dormir no velório do filho e do irmão. É, a senhora se recorda que hora eles acordaram? Quando eu saí com o corpo, só foi eu. Eu e o pessoal que vieram. Eles ficaram dormindo. Era por volta de que horas? Acho que 6:40. Não era 7 horas ainda. Certo. Que agora foi. Certo. É, a senhora disse agora há pouco, se eu entendi bem, que a senhora começou a ver que a criança não tinha sintomas de que teria tido um problema cardíaco. Eu sei que a senhora não é médica, e não é só médico que sabe disso. O médico sabe mais, mas às vezes as pessoas mais experientes na vida, que já passaram por algumas situações, são capazes, independentemente do grau de instrução que elas tenham, de constatar algumas coisas. É nesse sentido que eu pergunto à senhora. A senhora sabe dizer, pelo menos o que a senhora acha, entende, pela experiência de vida que a senhora tem, uma pessoa cometida de um ataque cardíaco, que tipo de reações ela tem no corpo? A senhora sabe dizer isso? Geralmente o que eu já vi, né, fica com as unhas coxinhas. Os lábios. Esse foi uma das coisas que eu observei. O que eu já vi, né? As pessoas se morrem, principalmente, como ele disse, que foi uma morte súbita, né? Uma morte súbita. Então, problema cardíaco. E não tinha que ficar com as unhas roxinhas, os lábios. E mais assim, eu. A criança, o corpo da criança não estava roxo? Nada. Hein? Não tinha nada roxo, só tinha o abdômen mole. Certo. Então, isso
aliada ao fato da mãe e do irmão terem ficado dentro do quarto dormindo no velório, aliada a esse fato que a senhora está acabando de dizer, que não viu sinais de que a criança teria tido um ataque cardíaco, foi aí que a senhora achou que a morte não teria sido natural. É isso? Foi várias coisas que me fez eu achar. Foi quando eles pediram, quando eles disseram que ia ser velado lá, e quando eu disse, aí eles antes disseram, né, eles falavam, antes de acontecido, oravam num quartinho. Castinho. Aí quando a gente resolveu voltar, eles entraram em pânico. Eles queriam, porque queriam que o corpo fosse levado para lá. Aí eu disse, não vamos levar para lá, que lá não tem espaço. Aí foi o primeiro ponto, eles ficaram muito nervosos, ficaram totalmente assim, sabe? Tipo assim, principalmente ele, né? Ele é muito nervoso, não vamos levar, foi o primeiro ponto. Segundo, quando eles estavam conversando, ele totalmente descompensado, e ela tentando acalmar ele dentro do quarto, isso da hora que a gente voltou com o corpo até 10 horas. E tipo assim, a forma que ele era segredo, era tipo assim, baixinho, conversando, tipo, segredo, e ele muito desesperado, muito, muito desesperado. E a outra coisa foi que eles não foram nenhum momento lá na área, revelado na área da minha casa, ficar ao lado do corpo. Não foi. E eles dormiram a partir de 10 horas. O corpo eu levei para o IML e eles ainda estavam dormindo. E quando eu durante toda a noite que eu não dormi, eu pegava na criança, os guias não pegavam, eu estou falando por mim, eu só via que estava tudo mole, mas eu não via nenhum sinal assim de nada roxo, as unhas roxas, os lábios roxos, a criança estava toda normal, sem nenhum sintoma assim, de quem. Tipo aqui, que eu já vi outras pessoas que morreram de problema cardíaco e eu não olhava e não via nada, entendeu? Então, a atitude deles, né, a atitude deles, a forma como eles se comportaram, foi que me levou a achar, que levou eu a achar que tinha algo errado. A senhora passou a noite toda acordada lá, próximo da criança? Passei eu, minha filha, alguns vizinhos. Os vizinhos comentavam, achavam estranho o fato da mãe? Achavam. Todas as pessoas que estavam lá achavam a mesma coisa. E dizia para mim, leva para o IML que tem algo errado. E chegou também a irmã dele, por nome Arcelina, e disse que ele judiava muito com a criança, e que ele, final de semana, às vezes, o meu esposo levava ele para fazer assim uma diária lá no Eldorado, que final de semana meu esposo trabalhava no Eldorado. E lá ele pedia cigarro para o meu esposo. Meu esposo achava que ele fumava. Aí ele pedia assim, quando ele ia aos domingos, ele pedia cigarro ao meu esposo. Aí essa irmã dele, por nome, a Celina, a irmã do Bruno, disse que ele queimava, ele acendia um cigarro e queimava o menino com o cigarro. Aí ela contou, ela foi pro velório, ela esteve lá, e disse que ele queimava o menino com o cigarro. Aí o meu esposo foi, aí ela dizendo, né, que ele nem fumava. Aí foi que meu esposo foi e ligou, o cigarro que ele pedia era para queimar o menino. E ela disse também lá, para todos ouvirem, quando ela chegou, a irmã dele, do Bruno, a Celina, que ele tinha ciúmes do menino com a mãe. Certo. Deixa eu lhe perguntar uma coisa. A senhora sabe, se a senhora não souber, diga que não sabe. A senhora sabe que para o IML só é levado corpos que pelo menos se desconfia
que não teve morte natural, mas que a vítima foi morta de alguma forma. A senhora sabe disso? Colega, por PML, quando a gente desconfia, eu não ouvi direito, dona Celina. Não, eu não sei se é só quando é morto natural ou não sei. Não sabe, eu sei, né? Não, eu só sei lhe dizer agora, no momento que nós levamos o corpo para o IML. Para o IML. Mas a senhora se recorda que o médico lá do SAMU, quando fez o atendimento, me parece que a senhora disse aqui numa passagem das suas declarações à polícia. Acho que sim. A senhora disse que encontrou o médico e as enfermeiras do SAMU que orientaram que chamasse o ML. A senhora se recorda disso, né? Que o médico que fez o atendimento da criança, o sim, médico do SAMU, orientou no sentido que levasse para o ML o corpo. Não é isso? Sim. Certo. Voltando para o que a senhora estava falando, e depois dessa situação toda, então, a senhora ligou ou já levou o corpo para a polícia, para o IML? Como foi que a senhora fez? Pela manhã, quem foi pegar o corpo para levar para o SAMU, ou para o HUT, para dar entrada no óbito. Foi o carro da funerária que chegou cedinho. Aí eu falei que nós não íamos pro HUT, nós íamos pro IML. Aí eles pegaram o caixão, colocaram dentro da funerária e eu fui dentro da funerária pro IML. Entendi. E lá chegando, se deparou lá com os policiais, o que que eles disseram? O que eles fizeram? Então, quando a gente chegou lá, eu relatei tudo que tinha acontecido. E aí? Então, e aí, depois que eu relatei, eles foram, perguntaram o nome dele, o nome dela, e aí o pessoal lá não sei o que foi na capital. Eu sei que depois nós fomos primeiro, parece que foi para a central de flagrante. Não me recordo bem se foi primeiro para o IML ou foi para a central de flagrante. Primeiro nós fomos para o IML, foi quando cheguei lá, quando relatei tudo. Eu me lembro que depois chegou um agente da polícia, o Joatan. O Joatan chegou lá e aí eu relatei tudo. Aí eles foram, viram. Eu só me recordo que quando eu relatei tudo, logo eles vieram com o nome dela, foram lá pesquisar o nome dela. Aí descobriram que ela teve. Ela, Socorro, mãe do Bruno, tinha feito algo, sumido com a criança lá do Passe do Pará, que ela estava no Passe do Pará, que já faz muito tempo. Aí, daí, foi aonde começou a desvendar tudo. Aí eles disseram, aí eles perguntaram tudo, né? Perguntaram o nome dela todo, completo e tal. E aí, eles foram, eu lembro um pouco, mas parece que eles foram lá. Durante a madrugada, nós fomos lá na casa onde eles moravam, lá no quarto, lá na Zona Norte. E lá a gente pegou o registro da criança. Sim. Enfim, passada essa parte burocrática lá da polícia, do IML, o certo é que foi feito a perícia na criança, a autópsia na criança, isso, né?
e foi emitido um laudo de exame cadavérico. Não é isso? Foi. E constataram que a criança teria sido morta? Constataram que todos os órgãos da criança estavam todos esmagados. Esmagados. Sim. Aí, nesse momento, já estava o Conselho Tutelar, já estava a Polícia Civil, certo? Aí pegaram ele, pegaram ela, aí eu fui dentro do carro para a central de flagrante. Aí logo ele chegou, aí eu lembro que eu fiquei lá dentro, na sala, lá na opção, depois o Joacim me chamou. Foi quando ele estava, ele dentro, ele Bruno, estava dentro da viatura e o Joacim me chamou para ver. Ele foi, botou um gravador e ele confessou, dizendo que ele tinha assassinado, ele, Bruno, tinha assassinado a criança, porque a criança tinha deixado ele muito estressado e ele tinha perdido a cabeça e tinha, eu sei que teve essa confissão, ele com um gravadorzinho, e aí ele já tinha confessado para ele, ele foi, me chamou novamente para eu ouvir ele confessando. A senhora ouviu? A senhora ouviu? Quando? Hã? A senhora ouviu ele confessando que matou a criança? Ouvi! O Joacim me chamou lá fora, ele dentro da viatura, ele disse assim, dona Celina, vem aqui. Aí ele confessou que realmente tinha matado a criança, porque a criança tinha estressado ele, ele tinha perdido a cabeça e tinha assassinado a criança. Só que quando isso aconteceu, já tinha feito todo a autópsia, né? Para ver. Já tinha constatado que a criança tinha morrido, não era do problema cardíaco. Ou seja, não havia mais como ele negar isso, né? O que a senhora quer dizer? Não havia mais como ele negar em razão do exame. Isso, não havia, porque já tinha feito. Inclusive tinha uma assistente social, ela teve o tempo todo com... E aí ela entrou lá dentro, lá onde estava o corpo. Aí quando ela veio muito sensibilizada, que tinha um bebê, lembro de todos os detalhes, não lembro o nome dela, tinha um bebê quase da idade dele, bebezinho, foi assassinado. Aí ela foi a primeira pessoa que me disse, olha, falou tudo pra ela. Aí depois que o Joacim chegou com ele, no carro. A senhora se recorda qual era a idade da criança? Eu acho que ele tinha... Eu lembro, assim, parece que ele não tinha ainda 3 anos. Certo. De alguns meses. Depois disso tudo que a senhora relatou, aí o policial deu voz de prisão para ele? Aí depois disso, de tudo, que ele chamou, que já tinha tudo, já constatado lá, que a criança... Aí a gente foi para a central de flagrante. Aí nós ficamos numa sala bem grande, onde tinha uma mesa bem grande. Aí ele ficou lá, eu e o delegado, não sei, lá da central, o Joacim, ele e outros policiais lá. E aí ele já estava algemado, era uma mesa, bem jovem, grande. Aí ele foi, aí disse. Ele tinha realmente matado a criança, daí lá ele ficou, entendeu? Certo. Aí certo. Ele já ficou lá. Entendi. Lá na central. Quando a senhora falou de maus tratos em relação à criança, relatou essa questão que a criança era queimada com cigarro pelo Bruno. Eu pergunto a senhora tomou conhecimento que a senhora Socorro, mãe da criança, também praticava maus tratos com a criança? Eu não vi. Quem disse foi a filha dela. A filha dela, a Celina. E a filha dela também, a Celina. Disse que ela não cuidava direito da criança. E ela, assim, né, não,
tratava a criança como deveria tratar. E ele queimava a criança de cigarro. Acendia o cigarro e queimava a criança. A criança toda queimada de cigarro. Certo, então a filha dela, a Celina, foi que falou que ela também maltratava a criança. A senhora, ouviu da irmã da Socorro, a mãe da criança. A irmã da Socorro é uma senhora de nome Jaqueline. A senhora ouviu a Jaqueline também dizer que a irmã Sim, maltratava a criança? Ouviu, né? a Jaqueline. Certo. A senhora em algum momento ouviu o Bruno dizer que queria matar a Celina? Não, eu não ouvi ele dizer. Porque a senhora disse nas suas declarações à polícia que já presenciou por duas vezes Bruno dizendo que queria matar a Celina, irmã deste, alegando que ela fazia raiva à sua mãe, Socorro. A senhora disse para a polícia que presenciou por duas vezes Bruno dizendo que queria matar a Celina, irmã deste, ou seja, irmã do Bruno, alegando que ela fazia raiva à sua mãe, Socorro. Está aqui nas suas declarações à polícia. A senhora confirma? Não, eu posso ter falado, porque já está muito tempo, aí eu disse. Também tem que a senhora presenciou o Bruno dizendo que ia até o Pará matar o pai de Moisés. Confirma isso que a senhora disse? Sim, isso aí é verdade. Ele era uma pessoa muito estranha. Certo. Deixa eu lhe fazer uma outra pergunta. A senhora presenciou ou ouviu dizer que Bruno e Socorro, ou seja, mãe e filho, filho e mãe, tinham relações sexuais? Sim, isso aí. Eu ouvi. Eu ouvi a filha, a Celina, disse para mim, para todos, Velório e a Jacqueline. Então, a Celina, filha de Socorro, é que disse para a senhora e outras pessoas que estavam no velório que ela, Socorro e Bruno, tinham ou mantinham relações sexuais. É isso? Sim, é verdade. Sim. E que ele maltratava a criança porque tinha ciúme da Socorro com a criança. Certo, certo, certo. Pelo que a senhora ouviu falar, eu aqui estou lhe perguntando e não é para que a senhora responda, eu acho. Eu digo pelo que por tudo isso que a senhora relatou e que esclarece de forma definitiva esse fato, por tudo isso a senhora acredita que, aliás, objetivamente, a razão ou a causa da morte, ou dele ter matado, dele, Bruno, ter matado o irmão, estaria relacionado a esse relato que a senhora fez, de que ele teria ciúme da mãe em relação a crianças? Eu acho que sim, é um dos motivos. Porque, tipo assim, ela tinha que dar atenção, ela tinha que dar da forma dela, que não era o segundo a Celina, né? É que ela não cuidava direito da criança, mas ele tinha. Foi um dos motivos, né? E também ele era uma pessoa totalmente nervosa, uma pessoa
Parece uma pessoa descontrolada, nervosa, que estava fácil. Aí ele só se irritava mais com a criança. Com a gente, ele não se irritava. Ah, entendi. Ele, o comportamento dele é diferente do normal, pelo que eu estou entendendo, seria só em relação à criança. É isso que a senhora disse? Porque com a gente não. Ele estava normal. Tá ok. É, dona Acelina, muito obrigado. Eu não tenho mais perguntas a fazer à senhora. Obrigado, doutor Miraci. Palavra com a defensoria, doutor Dácio. Obrigado, excelência. Bom dia, dona Acelina Félix. A Bom senhora dia. consegue me ouvir, dona Acelina? Sim. Tá ótimo. Vamos lá. Dácio Rufino aqui pela Defensoria Pública, viu? Vou lhe fazer algumas perguntas aqui, coisa rápida. Dona Celina, a senhora tinha algum tipo de convivência com a criança? Tinha contato com ela, assim, ainda que não fosse diariamente, mas tinha algum contato com a criança? Não, eu só tinha contato com ela quando ela foi pouco, que passava lá por levava a criança. Certo. Isso acontecia com que frequência, mais ou menos? Uma vez por semana? Quinzenalmente? Às vezes, uma vez por semana, tipo assim, às vezes ela ia toda sexta ou ia. Entendi. Em algum desses momentos a senhora viu manchas de queimadura nessa criança? Não, porque eu não observava muito, porque quando ela chegava lá, eu estava com criança. Eu cheguei a ver também a criança atrás da minha mão, como sempre a criança estava vestida, né? Eu Certo. creio que aonde ele queimava, ele não ia queimar os braços, nas Dona pernas, né? Celina, eu estou Ele lhe fazendo uma pergunta objetiva. Eu não estou perguntando a opinião da senhora. Estou perguntando se a senhora via sinais. A senhora está dizendo que não, né? Que a criança estava vestida. Pronto, é isso? Não, eu não vi. Perfeito. Essa criança sempre esteve vestida o tempo todo de short e blusa, camisetinha, todas as vezes em que foi lá na casa da senhora. Nunca tirou a camisetinha para brincar, para fazer alguma coisa assim? Ele estava de camisa de calção. Entendi. Chinelo, não, abanando. Como era a fala de Moisés, dona Arcelina? Como era a comunicação dele? Ele já conseguia articular mais ou menos a fala? Já conseguia dizer alguma coisa? Que ele tinha 2 anos, né? Sim, ele parava alguns palavras. Já dava para compreender, né? Ele já falava e a gente já conseguia compreender, é isso? Chamava mãe, chamava coisa. É, Moisés demonstrava medo de Bruno? Ele demonstrava medo. É, se ele demonstrava medo de Bruno, receio da presença dele. Se eu vi, eu não lembro. Entendi. E nos momentos em que a senhora, assim, além dessa questão da impaciência, a senhora já deixou isso muito claro, né? Que ele era impaciente com a criança. Inclusive, segundo o seu relato, uma impaciência anormal, né? Uma impaciência que ele não tinha na mesma medida com as outras pessoas, pelo que a senhora acabou de dizer aqui ao doutor Ubiraci, o excelentíssimo promotor de justiça. Mas eu lhe pergunto, a senhora presenciava também momentos de carinho, de afeto entre ele e essa criança? Ou ele era sempre estressado com essa criança? Aí, não sei. A senhora entendeu minha pergunta? Entendi. Certo. Pode ficar à vontade, pode responder. Eu nunca vi ele tendo um momento de carinho com a criança da Certo, não presenciou, não não presenciei. via, Não.
demonstração de carinho, de afeto dele para com a criança, é isso? Não. Ele morava com essa criança e a mãe dele, é isso? Sim. Mais alguém morava lá com eles? Eu saiba, eram os três. Qual era a relação de Jaqueline e de Acelina com o Bruno e com a mãe dele? Relação da Jaqueline? É, a Jaqueline não é... Irmã da Socorro. Isso, é irmã, né? Assim como a Acelina, não é isso, Oxará? Não é isso? Isso. Então eu quero saber qual era a relação dessas duas pessoas com o Bruno e com a mãe biológica de Bruno, que morava com ele e com Moisés. Eles moravam próximo. Me recordo que a Celina parece que morava no fundo, uma casa ao lado, e a Jaqueline também. Eles moravam todos perto. Mas na casa mesmo só morava e a Socorro, Bruno e a criança. Mas a Celina e a Jaqueline moravam pertinho. Certo, entendi. Mas eu perguntei à senhora se ele, como era a relação familiar dessas pessoas. Se era uma relação de respeito, de afeto, ou se viviam as turras, se tinham problemas, se existiam traumas familiares entre essas pessoas, caso a senhora saiba de uma informação sobre isso. Eu não sei. Isso aí eu não sei. Porque a gente morava distante, então eu não tinha Então, eu saber. Certo, obrigado. Dona Acelina, sobre Bruno, a senhora chegou a ter alguma convivência mais estreita com Bruno, morar na mesma casa, ser vizinha, esse tipo de coisa? Não, a convivência que eu tinha com ele era quando ele ia ao restaurante, quando ele ia ao dourado, eu ajeitava para ele fazer assim. Entendi. Aí eu via ele pra dentro. Certo. Eu passava lá. Ele. Bruno. Uhum. Dona Celina, como era o comportamento social de Bruno? Como era Bruno na comunidade? Como era Bruno... Enfim, a conduta social dele, né? Como era Bruno enquanto vizinho, enquanto pessoa, membro daquela comunidade lá? Ele era uma pessoa fria, calada, ele não era de casa, conversar muito, interagir. A senhora tem notícia de algum ato de violência de Bruno, fora esse aqui, praticado contra alguém, quem quer que seja? Não lembro. A senhora sabe se Bruno... já sofreu de algum episódio depressivo, de ansiedade, se tomava algum tipo de medicação, de uso controlado, esse tipo de coisa? Já passou por alguma casa terapêutica, esse tipo de situação? Não, eu nunca ouvi falar, ao contrário. Ela dizia que fez um para medicina. Aham. A senhora disse que não viu nenhuma lesão aparente na criança, não é, dona Acelina? A senhora apenas tocou na região abdominal da criança e percebeu que estava muito mole, né? Anormalmente mole. Mas a senhora não viu nenhum tipo de lesão, de roxidão no corpo da criança em nenhum outro lugar? Não, porque quando eu fui isso aí, ele já estava vestido. Estava vestido, né? Estava. É no caixão, né? Sim, não, não tá. Tô entendendo. Uhum. Então a senhora não chegou a ver a criança, né? Despida, né? Depois de declarado o óbito, né? Eu só peguei eu e a pessoa que estava no velório e estava mole, não tinha nada roto. Uhum. Posso dica. Dona Acelina, a senhora tem notícia, soube de alguma coisa, se soube e puder dizer pra gente quem deu essa informação pra senhora, de que essa criança, Moisés, teria sido trazido do Pará de modo ilegal e que
a mãe, juntamente com o Bruno, estariam inclusive pedindo o que a gente pode chamar até de resgate, né? Pedindo uma quantia em dinheiro de alguém lá, enfim, não sei quem, para devolver essa criança, né? Falou-se até da quantia de 10 mil reais. A senhora ouviu alguma informação sobre isso? Tomou conhecimento disso? Eu lembro que foi descoberto algo do tipo, que ela não era mãe da criança, através do registro do nascimento do bebê. Uhum. Tá, mas houve essa especulação? A senhora ouviu isso de alguém? Só, essa criança está aqui ilegalmente e a Socorro e o Bruno estão pedindo dinheiro lá para a pessoa que é a mãe real da criança, né, mano? A mãe biológica, né? Eu não lembro de ter pedido. Eu não lembro disso. Não lembra, né? Não, de estar pedindo inteiro, não. Mas eu lembro de ter ouvido que ela não era mãe da criança. Tá bom, dona Celina. Eu estou satisfeito. Muito obrigado à senhora. Tenha um bom dia, viu? Dona Celina, eu tenho duas questões aqui só para esclarecer com a senhora. A senhora começou a responder uma pergunta do doutor promotor, que foi até a casa da mãe da criança e encontraram uma certidão de nascimento e não desenvolveu, não terminou esse raciocínio. A senhora esteve presente nesse momento que encontraram essa certidão de nascimento? Não, quem foi pegar a certidão de nascimento foi minha filha. Sua filha, certo. Sua filha, quando encontrou lá essa certidão de nascimento, viu que ela não era, a criança, a vítima, não era filha biológica da mãe do Bruno? Sim, aí ela levou a certidão lá para casa, lá para minha casa. Entendi. Quando ela levou lá para sua casa, a senhora chegou a ler essa certidão de nascimento? Sim. E a senhora constatou também esse ponto? A senhora viu também que a mãe da vítima não era a mesma mãe do Bruno? Sim. Certo. A senhora respondeu aqui agora ao defensor e eu estava raciocinando essa pergunta e não prestei atenção. Quem foi que lhe disse essa história que a criança tinha vindo do Pará e possivelmente estava sendo pedido um resgate? Foi a outra Celina? Foi a outra filha? Foi, doutor. Ela respondeu isso? Que não lembra, mas que teve, não lembra dessa história. Certo. Tá. Dona Celina, uma última pergunta aqui. O Bruno, o doutor defensor, fez aqui algumas perguntas sobre a conduta social do Bruno. A senhora disse que ele era uma pessoa fria na comunidade, estranho, tudo. Ele já teve algum relacionamento com alguma outra mulher, algum relacionamento amoroso, seja homem, mulher, na região, anteriormente? Que a senhora tenha tido conhecimento? Não, que eu tenha conhecimento. Não? Não, que eu tenha conhecimento, eu não tenho conhecimento. Tá bem. Pode encerrar, por favor? Dona Celina, muito obrigado. A senhora, os jurados tinham algum esclarecimento a fazer? Não? Então podemos encerrar, por favor, seu Francisco. Dona Celina, muito obrigado. Bom dia para a senhora, vá cuidar da sua netinha. Obrigado pela disponibilidade do seu tempo, tá bem? Obrigada. Bom dia, tchau, tchau. Bom trabalho.